Fredão, Player 1, Speed Player 2, Lutas que Seguem, TSX, Os Lados. Graças pra galera que nos acompanha, todo o Brasil, que curte nossas lutas. Aquele abraço! Opa! Tem uns murrinhos de Vegeta. Se você tivesse a mãe de fazer aquele combinho que dá rasteira. Não deu mais sangue, né? Tudo. É.